onde esse rapaz que trabalhava lá na Mearim Armas, né, o Paulo Vinícius, foi preso e está sendo apontado como principal suspeito, né, ou como um dos suspeitos, ou como partícipe direto nesse roubo que teve aí a sua empresa. Tendo em vista que agora a polícia está avançando nas investigações, inclusive ontem algumas armas já foram recuperadas, né, em um exitoso trabalho da polícia. E o Edmilson vai conversar agora aqui com a gente ao vivo. Alô, Edmilson, boa tarde, é um prazer tê-lo aqui no nosso programa para falar sobre esse caso, que é um caso muito triste, né, da sua empresa que foi roubada. Mas logo no início, quando a gente noticiou aqui esse fato, esse roubo, me chamou muito a atenção, mas muita atenção mesmo, que os bandidos demoraram só 13 minutos, 13, 14 minutos, e entraram pela porta da frente, né? Não teve arrombamento, eles tinham a chave, então já estava muito estranho desde o começo, e agora nós temos essa confirmação de qualquer suspeita que realmente tinha uma pessoa de dentro que pode ter fornecido informações ou que pode até ter dado a chave para esses caras entrar. Não é à toa que ele foi preso, né? E está sendo apontado como partícipe nesse roubo. Eu queria que você falasse aqui com a gente sobre essa pessoa, né, que trabalhava aí com você, né, e como é que você recebeu essa notícia, de que uma pessoa até então de confiança, na verdade, né, estava praticando esse ato. Pois não, Edmilson, estou te ouvindo. Tá, Israel. Boa tarde, Israel. Boa tarde, telespectador da TV Cidade. Cara, eu fiquei muito feliz, estou muito feliz, até porque a priori ele quis me jogar como principal suspeita, ele tirando o nome dele da reta e colocando o meu. Inclusive, eu quase fui preso, Israel. Nossa. Como acusado de ter forjado esse furto na minha loja, na minha própria loja, sendo que no início, a esposa dele, que era nossa funcionária, e eu nunca só peguei nessa chave dessa loja no dia para entregar para a esposa dele. A esposa dele, ela passou no vestibular para pedagogia na UEMA e perguntou se eu aceitaria colocar o esposo dela. Como ele sempre gostou de armas, e eu com certeza não, tudo bem, pode ser, ele ficou. Eu só peguei na chave no dia para entregar na mão dela. Daí pra frente, ele que tomou de conta das chaves, ele que gerenciava a loja em si, né? E então, no início, ele tentou me jogar como suspeito para se inocentar. Só que a verdade, primeiramente, chega a mentira, mas depois chega a verdade. É verdade. E agora, Bacabal tá sabendo quem é, porque quem foi preso foi ele. Por que foi preso? Ele foi preso porque a polícia já tem elementos na mão. Inclusive, aprenderam uma arma na casa dele, isso que me tem aqui, que aprenderam uma arma na casa dele, uma arma longa, não sabe precisar que arma é, mas que arma faz parte do rol das armas que foram furtadas da Mearim Armas. Então, Israel, eu estou muito feliz porque, além de eu começar a recuperar meu prejuízo financeiro, mas Bacabal toda me conhece, eu trabalho em Bacabal aqui há mais de 35 anos. É verdade. Sempre tem um nome limpo, tive um nome limpo e sempre irei ter, em nome de Jesus, e é isso aí. E hoje, quem tá preso quem tá preso lá, uma prisão temporária, ele tá recolhido no Piratinigo, o Paulo Vinícius, que era meu gerente. Agora, né? Se ele tá preso é porque a polícia tem forte indício que ele tá diretamente ligado ao furto das armas e deu a fita lá pro pessoal, né? Com certeza. Agora, Edmilson, é uma coisa assim, muito intrigante, o fato de que você, além do prejuízo, né, porque você é o empresário, o proprietário da empresa, além do prejuízo, né, de todo esse dissabor de ter a sua empresa roubada, você ainda estava sendo acusado de ter forjado, de ser o mentor disso daí. Quer dizer, um absurdo, sem precedentes, né, uma coisa assim, uma coisa terrível, né, Edmilson, coisa... Israel, é assim, eu vejo assim, a polícia quando tem um fato assim, pra polícia todo mundo é suspeita, né? Jeff, tu tá assistindo aqui a televisão, tá? Pois não, pode continuar. Então, cara, todo mundo é suspeita. Porque tudo é possível dentro do mundo do crime, né? Mas, se tratando de um cidadão como eu, que modéstia à parte, eu tenho minhas empresas, eu trabalho desde menino, tem mais de, o meu pai morreu, tem 41 anos, eu trabalho todo dia, cara, todo dia trabalho para manter meus negócios em dias. Aqui em Bacabal, todo mundo me conhece, eu tenho crédito aqui em qualquer quitanda, qualquer lugar que eu chego eu compro fiado, porque a gente tem um nome a zelar. Eu fiz meu nome aqui em Bacabal, eu sou de Lago da Pedra, tenho meu nome aqui em Bacabal, a zelar, e jamais eu iria fazer um negócio desse. Quando o Beto foi comigo lá no dia seguinte, que a polícia chegou até tomar meu telefone para... Grampeou meu telefone por 24 horas. Sim. Quando o Beto foi lá, o Beto falou: rapaz, mude a investigação, Edmilson, a pessoa de bem, a pessoa que não tem... Eu não tenho uma ficha suja de nada, Israel. É verdade. Mas é assim mesmo. A polícia tem que agir de todas as formas. Não sei o que é salutar é que... Ainda hoje, mais que naquele momento tinha um depoimento dele, né? A casa começou a cair. Edmilson, começou a cair. Ainda mais que naquele momento a polícia foi fazer as averiguações porque tinha um depoimento dele, ele querendo, sim, de certa forma... Claro, então... a polícia vai em cima de depoimentos inicialmente, e depois vai bater nas provas, né? Exatamente. Foi investigando, e hoje chegou, e ontem, aliás, prenderam o Paulo Vinícius, que era meu gerente aqui da loja, e depois prenderam mais dois elementos lá em Santa Inês que estavam na posse do carro que foi usado no furto. Só que o carro, no dia lá, ele estava com um teto preto, de fibra adesivada, o teto preto, o Gol, e logo em seguida, depois do furto, lá em Santa Inês, eles adesivaram o carro como se fosse de energia solar, para descaracterizar o carro, né? Mas eu estive na DHC agora, olhando os adesivos, dizendo que o adesivo estava adesivado, o carro estava adesivado há 6 meses, só que não. Os adesivos são todos adesivos novos, de coisa de 15 dias para cá, porque eu trabalho na área de comunicação visual e sou expert nesse assunto também. É verdade, entendeu? É verdade. Então é aquele carro mesmo ali que eles andavam. Entendi. Agora, Edmilson, você espera então que as armas continuem sendo recuperadas, né? Que a polícia realmente continue fazendo esse trabalho exitoso e que toda essa situação possa ser esclarecida, né? Com certeza, que a gente espera da justiça e da polícia que continue investigando e que realmente que dever a conta que pague, certo? É verdade. E eu estou satisfeito porque já começou a surtir efeito, exatamente 30 dias depois do furto, o rapaz foi preso, o mentor intelectual, o suspeito de mentor intelectual desse furto, está preso. E agora está prisão temporária, depois vai converter em aquela que é em preventiva, né? Preventiva, Então é isso aí, vamos falar da justiça, confio no delegado regional, confio no doutor Saul, que é o delegado do PDP, que está à frente das investigações, e todo o corpo da Polícia Civil do Maranhão. Inclusive a gente foi até, depois disso, eu fui até a Secretaria de Justiça e Segurança Pública do Estado, fui levar essa situação para ele. Daí para frente as coisas começaram a andar com mais celeridade. Tá bom, Zé? Edmilson, eu quero agradecer demais a sua participação. Qualquer coisa em relação a esse fato. Eu quero te agradecer demais a sua participação, a sua confiança aqui de você ter nos atendido, a sua gentileza, né? E foi com certeza uma entrevista muito boa, onde você pôde esclarecer, falar sobre o seu sentimento nesse momento, onde você se mostra satisfeito com o esclarecimento, com o andamento das investigações e agora com a prisão do principal suspeito de ter sido mentor intelectual desse crime contra a sua empresa. Tá certo, meu querido?